Olá, seja bem-vindo ao Conquista Resultados. Eu sou Gil Carvalho e no vídeo de hoje eu estou trazendo aí um vídeo um pouco mais antigo aqui do canal e que eu não havia publicado aqui e estou trazendo porque achei interessante. Eu estou falando do kit de teclado e mouse wireless da Logitech, o MK270. Vamos ver esse vídeo então. Bem, no vídeo a seguir você vai ver praticamente um unboxing desse teclado e deste mouse sem fio wireless. Esse vídeo é um pouco antigo aqui no canal, então a imagem e o áudio desse vídeo realmente não são os melhores. Então eu peço desculpas aí a você que está acompanhando o canal, que sabe aí que a gente tem tentado melhorar sempre a qualidade da imagem e do áudio. Ele serve para você aí como um guia para adquirir este kit aqui que eu já comentei, tá ok? Então vamos lá ao vídeo. Se você gostar, deixa o seu like, deixe seu comentário se tiver alguma dúvida. E não esqueçam de se inscrever aí no canal, tá ok? Nesse vídeo, um vídeo rápido que eu estou trazendo hoje, vou trazer para vocês aqui esse teclado aqui, wireless, que é o Logitech MK270. Quando a gente vê esse teclado na loja, a gente fica um pouco preocupado com relação ao padrão ABNT, né? Aquele padrão aqui do Enter maior, do cedilha, essas coisas assim. Mas aqui no caso, eu vou mostrar para vocês que esse teclado aqui está em português, tá vendo aqui, ó? Então ele já está adaptado para português. Aqui um vírus na caixa, né? Você tem aqui a compatibilidade com Windows 10, Windows 8, Windows 7, é USB. Aqui na parte de trás da caixa tem algumas características. O teclado é um teclado integral. Você tem aqui todas as teclas, tanto as teclas normais quanto o teclado numérico, setas de direção independente. E você tem aqui também a questão aqui da bateria, né? Normalmente, o que está indicado aqui nesse teclado é uma duração de bateria para o teclado de 36 meses e para o mouse wireless, né, que vem junto, de 12 meses. Bom, eu não vou demorar muito, eu vou abrir aqui o teclado para vocês verem como é que é, para tirar essa dúvida. E aqui nós temos então aqui o teclado com as suas características, ele vem aqui embaladinho, bonitinho. Eu vou tirar ele aqui rapidinho, só para mostrar para vocês. Aqui realmente para vocês conhecerem esse equipamento. Então você tem aqui, pode ver que aqui tem o teclado em português, o cedilha, o Enter, né? Primeiro, primeira, esses caracteres especiais. Você tem teclas especiais multimídia aqui para você dar o play, aumentar, diminuir o volume, acessar o e-mail. Ele vem aqui atrás, aqui você tem aqui onde você vai colocar as pilhas aqui, ó. No caso do teclado, as pilhas são palito. Você tem aqui também o suporte para você colocar na mesa. Ele tem aqui um liga e desliga aqui nesse canto aqui, ó, que vocês podem ver. Enfim, passa a ser um teclado convencional. Temos também o nosso mouse. O mouse aqui da Logitech é um mouse um pouco menor que o normal que você costuma ver nos mouses da Logitech. Também aqui funciona a pilha, tem um on-off, né? E aqui no caso é uma pilha do tipo pequena, não é a palito, é a pequena, tá ok? Você tem aqui nessa parte aqui da caixa, ó, você tem o transmissor ou receptor, né? Melhor falando, o wireless é aqui que vai receber, você vai colocar na sua USB e colocar no seu computador. E aqui você tem aquilo de praxe, manual, garantia. Algumas instruções aqui no teclado, como você opera e tudo mais, tá ok? Espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo falando do teclado e do mouse sem fio da Logitech, o conjunto MK270, tá ok? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!